Esse foi o nosso passeio pelas águas do Açu de Oroz, que graças a Deus chegou aos 10 metros de aporte. Por enquanto, se Deus quiser, vamos chegar a mais, muito mais, se Deus quiser. E a gente fica muito feliz por poder mostrar esse cenário belíssimo que é o Açu de Oroz em época de chuva, em época de festa das águas, festa essa que traz alegria, que traz fartura para a mesa do nosso povo, da nossa gente. Que felicidade em poder proporcionar isso aqui para vocês, esses nossos milhares e milhares de amigos pelo Ceará, pelo Brasil e pelo mundo. Graças a Deus, graças a Deus. E a gente, claro, agradecer aqui ao nosso amigo barqueiro Jaricé. Jaricé, obrigado, viu, Jaricé? Chegando no Oroz, procure esse rapaz aqui que o cara é o cara. Sabe decorar do telefone? 99-18. Mais uma vez, diga aí. 99-18-34-34. Certeza. Eu indico, viu? Esse aqui é o cara, é o barqueiro do Oroz. Todo mundo chegando aqui vai procurar ele, porque ele conhece todos os cantos e encantos do Oroz, né, Jaricé? Jaricé, obrigado, viu? Valeu. Valeu, tá aí o grande barqueiro Jaricé nos ajudando a mostrar aqui pra vocês. Então a gente vai encerrando aqui esse vídeo, mostrando aqui, ó, o Oroizinho. Ô, negócio bonito. A gente fica assim, ó, feliz da vida. Compartilha aí em suas redes sociais esse nosso vídeo. Se não nos acompanha, tem o site portaloroz.com.br, a página do Facebook, lá a nossa família já passou de 61 mil. Só lá na página do Facebook, o Instagram, @portaloroz. Vem com a gente, aqui você sempre é o maior sucesso. Os dois canais, Portal Oroz e Josenberg Vieira. Vá lá, se inscreva, ative notificações, deixe o sininho, deixe o like e o seu comentário dizendo de onde você é, tá bom? Um cheiro no coração, obrigado, até o próximo vídeo. Compartilha aí nas suas redes sociais. Obrigado, meu povo.